trouxa. Eu não fiz nada. Foi você que... Ei, parem com isso, vocês duas. Parem, parem. Parem de brigar. Pare com isso pra trás. Pare, pare. Eu disse pare com isso. Parem de brigar. Eu disse pare. Já te pedi para não lutar da última vez. Só porque você pensa que é grande, pode vencer sempre, né? Olha só. Olha só para você aqui de novo, certo? Isso vai doer. Não tente gritar, hein? Não tente gritar. O que você quer dizer com isso? Ora, seu... Bem melhor. Me sinto bem melhor, doutor. Nada mal, hein? Não sou um charlatão. Que ótimo. Obrigado, doutor. Você deve aprender a se controlar para não brigar o tempo todo. Quando você chegar na minha idade, já será tarde. Só relaxe e curte a vida enquanto você pode, meu jovem. Pelo braço machucado, o tratamento tem esse valor. Ei, doutor, esse daqui é seu filho? Não, ele é meu aluno. Mas isso não tem importância. Pedi para ele vir para cá me ajudar, mas ele não me ouve, né? Eu sei porque ele recusou a minha oferta. Foi porque não posso ajudá-lo com a imigração. Eu pedi para ele vir ilegalmente. Mas ele não tem coragem. O que é que eu posso fazer? Isso vai te ajudar na circulação. Olha, come uma por dia, é? Eu vou ter que comer isso? Uma por dia. Uhum. Uma por dia, você está entendendo? Só uma. Sim. Entendeu bem? Sim, eu entendi. Está bem? Uma por dia. Eu vou tomar, doutor. Obrigado. Até parece que ele liga para o que eu digo. Ele vai voltar. Obrigado. Te vejo depois. Tchau. Um bando de jovens. Ana... A competição será no próximo mês e você está sendo um problema aqui. Está fora, entendeu? Isso não é justo. Eu preciso trabalhar. Você não pode fazer isso. É claro que eu posso. E você acaba de perder sua chance de participar. Eu posso conseguir uma faxineira quando eu bem quiser e sem problemas. Ana, você já era. O que devemos fazer com o marinheiro bêbado? O que devemos fazer com o marinheiro bêbado? O que devemos fazer com o marinheiro bêbado? Você pediu para ensiná-lo, Johnny, e depois sumiu. Qual é a sua, hein? É hora de você ser derrotado. Você não tem nenhum respeito, Johnny. Eu sou seu mestre. Não desperdice o meu tempo. Eu não tenho nenhum respeito por você. Não perca tempo falando. Você deve lutar comigo, não com a minha loja. Pare! Você quer isso? Ah!
só uma dorzinha. Você consegue suportar. Vamos, anda logo! Isso ainda não acabou! Peguem ele! Eles escaparam. Esquece de mim! Estão alcançando a gente! Sai daqui! Droga! Já tenho meus próprios problemas! Tenho que levar você para o hospital! Você precisa ver um médico! Você entendeu? Um médico. Não preciso você entendeu? De médico. Eu também sou médico. Terminal Central. Ei, ei, dá só uma olhada naquela velhinha, cara, olha. Eu já falei pra você deixar os idosos em paz, é o nosso lema. Ei, olha só aquele chinês, ele deve estar cheio vai, da vai. Grana, da grana. Vai lá. Droga, cara! Liga o carro! Vai, liga o carro! Você tá bem? Ei, para! Vai, bolsa! Devolve minha bolsa! Eles estão te roubando! Eles roubaram sua bolsa! Sim, roubaram sua bolsa! O que está acontecendo? Eles qual o problema aqui? Eles roubaram a bolsa desse jovem rapaz! Eu sei disso! Oh, esse lugar é perigoso! Tem que tomar cuidado com ah, eu sei assim. Disso! Eu tenho que ir! Mas que otário! Aquele cretino está seguindo a gente, cara. Abre logo, vamos ver, cara. Abre aí, quero ver. Espera aí, calma, abre. Calma. Ah, abre aí. Ei, espera. Ai, que droga. Cuidado. Mas esse cara é louco. Ele está seguindo a gente. Olha, cuidado, cara. Ele não pode pegar a gente agora. Cara, cuidado. Você tá maluco, cara? Vai com calma. Esse cara tá louco. Esse cara não pode pegar a gente. Ei, cara! Sai pra lá! Cuidado! Tá maluco! Tá louco, cara! Ei, ei, você! Ah, beleza. Agora ele não pega mais a gente. É, agora ele não pega. Que loucura! Olha lá, esse cara é louco! Meu Deus! Que é isso? Vambora!
Eu quero minha bolsa. Mestre, você é o cara mais perverso que eu já vi. Por favor, ensine artes marciais pra gente. Agora estão com medo. Não roubem de novo. Eu vou deixar vocês irem desta vez. Caiam fora. Ei, pessoal, o que vocês estão fazendo? Qual que é o problema, hein? Vocês estão arrependidos? Me fizeram correr metade da cidade? Droga, acham que sou corredor profissional? Vamos lá, vamos. Vamos atrás dele. Eu já disse, podem ir. Por que estão aí ajoelhados? Vamos. Ah, mestre, nos adote como seus alunos. Vem! Vão embora! Por favor, está trabalhando? Oh, sim, sim. Ah, é muito bom ver uma cara amigável. Hoje não é meu dia de sorte, eu fui roubado. Mas não aconteceu nada. Estranho, eles queriam ser meus alunos. Ah, sim, é, América. Eu já vi coisas piores. Você devia tentar dirigir um táxi. Hã? Por quê? Você pode trabalhar por conta, só por isso. Pra onde é que você vai? Hã? Ah, eu vou pra esse endereço. Ah, é perto, é perto. Eu sei aonde fica. Chegaremos lá num piscar de olhos. Ei, garoto, você teve sorte de pegar meu táxi. Eu já fui com você antes, um estranho. Você sabe, vivendo num lugar estranho, não tinha ninguém, sem dinheiro pra comer. Ei, você não ligou o taxímetro? Ah, essa droga não presta pra nada. Eu sempre esqueço de ligar. Eu odeio essa porcaria. Você tem que se acostumar com ele. Tem alguma coisa errada com o taxímetro. Ele tá maluco. Pelo menos tá funcionando. O que mais você quer? Alguns taxímetros não funcionam mesmo num carro de luxo. É como se eles tivessem uma vida própria, sabe? Eu só tenho 20. Eu espero que dê. Pochila fitoterapia. Viu? Eu disse que conhecia o lugar. Ali está. E esse taxímetro? Tá aumentando a tarifa. Você tem razão. Droga, o maldito está quebrado. Você está tentando me enganar. Eu não vou cair nessa não, falou? Eu tô te avisando. De jeito nenhum eu vou pagar isso. Ficou mais caro que pegar um avião. Droga. Ei, não importa, ele tá quebrado. Mas vou dizer uma coisa, fica por minha conta, certo? Não, você não pode me levar de graça assim. Espera, eu vou entrar e chamar o meu mestre, tá bom? Tudo bem, eu não preciso de nada. Considere como um favor, tá bem? Olha aqui, você acha que eu não posso pagar, é isso? Toma aqui, toma minha bolsa como garantia, tá legal? Ó, fica com essa também. Ei, garoto, o que tá fazendo? Espera um minuto, eu não posso ficar com as suas roupas. Olha só pra mim e olha pra você. De jeito nenhum vou entrar nas suas roupas. Você tá louco? Fica com ela, vai, né? Fica com as suas roupas, seu maluco. Tá, eu te devo uma. Aqui na América é todo mundo louco. Droga! Interditado? Mestre? Gente! Tio Tak, o que foi? Você está bem? Eu preciso sair um pouco daqui. Não, você não vai a lugar nenhum. Sente-se aí, está bem? Certo? Fique aí. Beba. O que é isso? Pegue, por favor. Eu sei que não é muito, mas é melhor que eu posso fazer. Eu só trouxe problema pra você. Sinto muito, mas não posso aceitar seu dinheiro. Eu quero ser sua amiga. Quando falamos de dinheiro, a amizade não tem mais valor. Então guarde seu dinheiro e vai ficar tudo bem.
Sei que precisa pagar o aluguel. Ainda não arrumou trabalho. Não, fique você com ele. Eu não vou aceitar o seu dinheiro, certo? Eu só quero ajudá-lo. Portanto, pare de insistir e beba água, tá bom? Para de ser chata. Pega logo esse dinheiro. De jeito nenhum. Você é muito arrogante, sabia? Estão tentando me trancar lá dentro? Está bem, eu já estou no local. O que vocês estão fazendo, hein? Ei, moça! Ei, moça! Está bem. Ei! Fique tranquila. Nós temos um problema aqui. Olha, eu te ligo depois. Até mais. É, esse cara saiu daqui quebrando tudo. Com licença, eu posso ajudar? É louco esse cara. Ah, droga! Você quebrou a porta? Esse lugar tá fechado. Ninguém pode entrar aqui. De novo isso. Você entendeu? Você fala a minha língua? Olha, não tem nenhum motivo pra você entrar aqui. Acho que eu posso explicar. Essa loja aqui pertence ao meu mestre, entendeu? Eu vim de muito longe pra visitá-lo. Eu vim de avião. Foi assim que eu cheguei aqui. A viagem levou mais de 10 horas. Eu fiquei até tonto, sabe? Quando eu desci do avião, eu fui roubado. Daí eu persegui eles, assim. E daí eu consegui pegá-los. Os ladrões. Depois o motorista de táxi, sabe? Um cara bem gordão, assim. O taxímetro, sabe? Ele ficou maluco. Tá me entendendo? Sim. Sim. Deu quase tudo certo. Mas ele não quis aceitar meu dinheiro. Aqui na América, são todos loucos. Ei, você é parente do Tak? Bom, ele é meu mestre. Ei. Ei, sabe onde ele está? Uhum. Eu achei que você fosse maluca. A loja dele tá fechada. Ninguém pode entrar. Como assim a loja tá fechada? Ela pertence ao meu mestre. Ele foi espancado e daí foi embora. Ele foi espancado? Tem certeza que estamos falando da mesma pessoa? Sim, é ele mesmo. E qual deles é você? Ah, olha, eu sou este aqui. Podemos descansar, por favor? Voltem ao trabalho, está bem? Ele só me deu esse endereço. É o único que ele deu pro nosso banco. Ele pegou um empréstimo nosso, entende? Olha aqui. O empréstimo foi pra essa loja, não foi pago. Ele pode voltar a qualquer hora. Você não pode fechá-la. Ele também não pagou do mês passado. Então isso já faz um mês? Certo. A loja é dele. Ele vai voltar. Você não pode fechá-la. Eu não posso fazer nada a respeito. Eu trabalho no banco como gerente de empréstimos. Também sou fiadora dele. Não quero ter problemas. Sei que posso encontrar meu mestre. Certo. Pegue meu cartão. Me ligue. O telefone da sua casa também. Ei, você viu aquela gata outro dia? Licença. E não faça muita bagunça. Você não pode levar isso. É propriedade do banco. Tá legal. Coloque-a de volta, mas não perca. Ei, moça. Esse cara sabe Kung Fu ou o quê, hein? Americana de Artes Marciais do Johnny. Mestre Johnny. Seja um faixa preta em 30 dias.
e leve sua jaqueta de couro legítima. Procuramos você por toda a parte. Mestre, nós levamos você, mestre. Nós vamos te dar uma carona. Vamos lá, venha, vamos lá. Nós somos latinos e gostamos de dizer que somos a gangue mais violenta que existe por aí. É isso aí. Oh, yeah. É isso aí, vamos nessa, que beleza. É. Aqui estamos, pessoal. Que tipo de lugar é esse? Parece mais um zoológico. Mi casa, su casa, nosso lar, mestre. É, mestre, nós cozinhamos aqui. É, nós dormimos aqui, mestre. É. Para de me chamar de mestre. Eu não sou seu mestre. Sem mestre, sem kung fu e sem tofu. Sem mestre, sem kung fu. Livre-se da pasta de soja. Por aqui. Que droga! Os gaviões estão aqui, pessoal! Vamos sair daqui, pelo amor de Deus! Eu preciso fugir! Meu Deus! Cuidado, por aqui! Meus idiotas, se querem ficar, vão ter que pagar. Mas nós já temos todo o dinheiro. É verdade, nós já pagamos tudo, cara. Os chineses pegam todos os trabalhos. Os restaurantes chineses nem nos dão empregos para lavar louça. Nós somos expulsos de todas as vizinhanças. É verdade, você tem razão. Me solta. Você está partindo meu coração. Nós vivemos nessa vizinhança também. Não acreditamos em controle de aluguel. Não! Para com isso, cara! Vá pro inferno, amigo! Vão pro inferno, amigos! Seus tiranos! Voltem pro México, cara! O que acham que estão fazendo? Batendo em três caras menores? É melhor sumirem daqui. Vamos! Sumam agora mesmo! Essa cozinheira chinesa é... Vocês não podem me ver aqui. Vão se meter em encrenca. Eu não vou ensinar Kung Fu pra vocês. Olha lá, temos que salvar nossas coisas. Não. Meu Deus, perdemos tudo. Maldita língua! Droga!
Pare o carro, é aqui. Pessoal, olha só isso. Ô, cara, eu vou com você, peraí. Ah, cara, o que vamos fazer agora? É verdade, o que vamos fazer agora? Mas quem vocês? Droga. Calem a boca! Mestre? Droga! Oi! Oi! Um bom dia. Ah, está você. Temos muito trabalho. Eu quero os arquivos e os recibos de ontem na minha mesa, e rápido. Vamos, mexa-se. Venha logo para minha sala. Ande logo. May, todos sabem que estamos juntos faz tempo, mas somos chineses. Eu não quero que os outros pensem que eu trato você diferente, entende? Trabalhar juntos é como viver numa casa bem grande, sabe? Se eu tratar você diferente, eu serei ridicularizado pelos outros. Você entende meu dilema? Senhor Lee, a senhorita Ferguson está aqui. Mande ela entrar. Agora vá. Eu tenho que trabalhar. Depois a gente se fala, tá? Entre. Ei, ei, o que estão fazendo? Saiam daqui, vai! Fora daqui! Fora daqui! Ei, o que estão fazendo? Ei, espera aí! Para com isso, para com isso! Para! Mestre, eles têm coragem de vir. Eu já falei que não quero que vocês briguem! Ei! Quero que eu lute com você, hein? O que é isso? Chega de brigas! Já te disse que não pode ficar aqui. Por que eu não posso ficar aqui? Por que você não chama os tiras? Eu quero ver! Vai, entra aí! Você estava dizendo que a loja pertence ao seu mestre e você não pôde encontrá-lo lá, certo? Sim. Ai. Parece que está sofrendo. Está com dor de estômago aqui? Parece que está duro, como se estivesse empurrando o seu diafragma. Sim. Põe a língua para fora, assim. Deixa eu ver seus olhos. Olha pra cima. Você tem úlcera. Você come muito mal. É um trabalho muito estressante. Eu vou te ensinar uma coisa. Certo. Eu vou massagear seus pontos de pressão e você respire fundo. Levante seus braços. Expire. Respire. Expire e abaixe seus braços. Respire. Seu ponto gástrico está conectado aqui. Sente alguma coisa? Dói um pouco. Três vezes para a esquerda, três vezes para a direita. Agora a sua perna. Tem um ponto de pressão aqui, debaixo da rótula. Sente alguma coisa? Sim. A mesma coisa. Três vezes para a esquerda, depois três vezes para a direita. Agora tente você. Está bem. Põe a mão direita em cima da esquerda e massageie para a direita 36 vezes.
Está bem, pessoal. A mão direita sobre a esquerda. Para a direita, 36 vezes. Vamos acabar com aquele mal-estar. Agora abaixe a mão direita e coloque a mão esquerda certo. Por cima. Para a esquerda, 36 vezes. Agora para a esquerda. Muito obrigado. Você tem que comer melhor e tente fazer alguns exercícios. Valeu mesmo. Tá vendo aquela mulher ali? Ela não vai prestar mais queixa. Você está livre para ir. Oh! Ei! Ei! Amigo! Você já viu esse cara? Parece perigoso. Espera um instante. Eu quero falar com vocês. Precisamos da sua ajuda. Nós temos que prender este homem pelo fato de lutar nas ruas. Ele está aterrorizando e espancando muitas pessoas. Nós temos que prendê-lo. Pode me ajudar? Ei, ouviu o que o sargento disse? Eles querem pegar esse cara e acham que com a sua ajuda vão ter uma chance melhor. Hã? Eu não sou um tire, não quero me envolver. Não tenho tempo para esse tipo de trabalho. Tenho que encontrar o meu mestre. Estou muito ocupado. Até mais. Ei! Espera! Ei, mestre! Espera! Eu para de me pressionar. Eu te entreguei de propósito. A loja é minha responsabilidade. Eu tinha que te entregar. Dá para entender? Eu sei que estava fazendo o seu trabalho. Eu só estava tentando te ajudar. Eu me arranjo. Droga. O que será que aconteceu com o meu mestre? Eu preciso achá-lo. Não vai encontrá-lo se encrencando com os tiras. Você dá má reputação para os chineses lutando assim. Você está preocupada com a sua imagem? Você segue o seu caminho, que eu sigo o meu. Vamos manter distância, tá? E volte pro seu trabalho. Entendeu? Até mais. Tchau. Tchau. Sinto muito, gata. A postura deve ser forte, firme e suave ao mesmo tempo. Prossigam. Existem muitos professores como o mestre Tak. Eles aprendem a arte e acham que podem abrir uma escola na América. Só estão atrás de dinheiro fácil. É uma desonra para as artes marciais. Como pode falar assim do meu mestre? O estilo dele não tem origem definida. Vocês não podem chamá-lo de Kung Fu. Alfred! Sim? E vocês aí continuem a praticar. Mostre a ele o Kung Fu de verdade. Recue como um tigre e ataque. Me mostre velocidade. Isso foi muito rápido para você, garoto? No Kung Fu, a coisa mais importante é o ritmo. Eu entendo como você se sente sobre seu mestre. Eu vou te dar um bom conselho, meu jovem. Se você quer aprender um Kung Fu de verdade, você deve aprender com o melhor. Vou te provar isso. Alfred, mostra a ele o verdadeiro Kung Fu. Quer que eu lute com ele? Isso mesmo. Alfred, pega leve com ele, está bem? Tome cuidado. O que vocês estão fazendo aqui? Voltem a praticar. Tá falando sério? Quer que eu lute com ele? Você vai aprender alguma coisa. Depois pode pensar em fazer Kung Fu aqui. Comecem. Ei, você não pode chutar abaixo assim. Eu achei que era pra gente lutar. Chute alto e não abaixo da cintura. Que altura você queria? Acima da cintura. Você ouviu o que o seu mestre disse? Ei, solta ele. Como ele pode lutar se você travou o braço dele? Você é um fracasso. Um fracasso total que não serve pra ficar aqui. Cai fora! Cai fora! Você também! O que vocês estão olhando? Voltem a praticar! Ei, achou seu mestre? Meu visto tá quase expirando. Ei, espera! Ei, espera! Ei, olha aquela garota! Será que ela tá querendo encrenca, cara? Ei, espera! Se liga aí, gatinha, eu vou fazer tua pele, hein? Deixa pra lá. Vamos embora, vamos. É o Johnny! Olha! A foto dele está na revista! Olha que legal! É demais! Ei, Johnny! Johnny, vem cá! Que beleza, bicho! Olha, só escreve aí. Do Johnny para o rato. Cara, legal! É isso aí! Que maravilha! Obrigado mesmo! Nossa, eu sou seu fã! Maravilha! É isso aí! Valeu, hein? Vamos, rato! O que você está fazendo, cara? Peraí, cara! Peraí, tira a mão!
Olha só, o Johnny, eu não acredito. Eu tenho um autógrafo do Johnny. Ei, puxe lá! Albert, vem aqui. Quem deu permissão para filmarem aqui? Não tenho ideia. Você não tem ideia? Por que não vai descobrir? Sim. Ei! Nós estamos aqui para desafiá-lo para a luta. Não, nunca vi. Você está brincando. Albert, eles estão brincando. Eu acho que é para valer, mestre. Um desafio de verdade? Queremos testar a sua habilidade, do jeito que você quiser, um a um ou todos vocês juntos. Olha só isso, você é chinês, como pode aprender Kung Fu com um estrangeiro? Albert, dê uma lição nele. Sim. Johnny, chega! Pare com isso, Johnny! Já chega! Nós adaptamos a nossa arte marcial para as necessidades de hoje. Se vocês quiserem se juntar à nossa escola, por favor, sintam-se à vontade para nos contatar. Tio Tak! Tio Tak! Olha só! Mestre! Não conheço ele. Mestre! O que devemos fazer com o marinheiro bêbado? O que devemos fazer com o marinheiro bêbado logo de manhã? Mestre! Oh, o sol se levanta muito cedo. Oh, aqui, mestre. O sol se levanta muito cedo. Mestre, por favor! Oh, o sol... Mestre, por favor, abra! Sou eu, mestre! Mestre, abra a porta, abra a porta! Mestre! Ei, pare com isso, seu imbecil! Se você quebrar, vai ter que pagar! Ei, garota, nosso mestre é famoso pelo que ele está fazendo, não é, mestre? Não me chame assim. Não aceitei vocês como alunos. O mestre de verdade está lá dentro e bravo! Viu? Viu o quê? Mestre! Não me chame assim! Cale a boca! Fiquem quietos! Sua loja foi destruída. Só restou a placa. Você ouviu o que eu disse? Se não quer aparecer, então eu vou embora, tá legal? É, vamos lá. Bushilã foi destruída? Não completamente, mas quase. Você tá mentindo pra mim outra vez. Mestre, você ficou desaparecido. O banco não conseguiu achá-lo. Então fecharam a loja. Não sobrou nada, é isso. Tá bom, eles fecharam a loja. Daí, sai daqui. Mestre. Sai daqui. Ei, parem com isso. Isso, isso aí. Parem já. Mestre, está ferido? Não, não estou. Sinto muito, tio Tak. Eu pensei que fossem amigos. Quer ela fora daqui, mestre? Não me chame de mestre. E para de me chamar de mestre, hein? Mestre! Mestre! Cala a boca! Fica quieto você também. Fora daqui! Você não é bem-vindo! Solta! Para com isso! Para! Solta! Para com isso! Chega! Para! Vem aqui! Para! Larga ele! Para! Essa casa é minha! A espada! Saiam! Saiam daqui! Ah, o nosso mestre foi lutar lá fora! Vamos ajudar ele! Vamos! Não vão! Mestre! Mestre! Ainda acha que eu sou seu mestre? Voltem aqui! Sai! Não tenho mais nada. Por que está aqui? Eu queria vir antes, mas não consegui um visto. Estou aqui só com visto de turista. Eu tenho que voltar logo. O quê? Precisa voltar logo? Eu trabalhei muito duro aqui. Meus esforços vão pelo cano, é? Fiz tudo isso aqui por você. Olha, mestre, eu não posso ficar aqui ilegalmente. Eu não tenho outra escolha. Pra falar a verdade, eu gostaria de ficar aqui com você. Julgando pelo que vejo, este não é um lugar ideal. Olha pra eles.
estão muito piores do que nós estamos. Se é tão covarde, por que se preocupou em vir para cá? Pense nisso e nós podemos voltar para casa. Voltar para casa? Mas eu não tenho casa. Sempre estive por aí viajando. Eu não sei. Me diga onde eu devo ficar. May, May, vamos resolver esse problema. Vamos lá fora conversar. Não me envergonhe na frente dos outros. Eu tô cansada de mentiras. Você não vale nada. Todo mundo deve saber disso. Eu não acredito que fui tão burra de acreditar em você. May. Ei, May. Quem é você? Você está bem? O maldito estava me traindo. Não, por favor, por favor. Agora sabe como ela se sente. Nunca mais fará isso, não é? Não. Se eu virar um pouco mais, eu quebro o braço dele. Quebrar o braço dele? Eu não me importo. O maldito não me interessa mais. Ouviu o que ela disse? Você já era. Me leva pra almoçar? Não, eu tô aqui pra pagar o aluguel. Eu te levo pra almoçar. O aluguel pode esperar. E ele? Desloque o pulso dele. Ouviu o que ela disse? Está pronto? Eu te imploro, não me envergonhe na frente do Tchau. Você foi muito cruel com ele. Foi culpa dele, ele mereceu isso. Ele é seu chefe, e agora como fica seu emprego? Ah, eu vou sobreviver. O que foi? Aquele é o meu carro. Ei, cara. Belo carro. Sujou, cara. Vamos sair fora, vamos sair fora. Eu acho que é encrenca. Ah, não. Cuidado! Ai! Tá abaixo. Ai! Por que eu tô por cima de você? Não é hora pra pensar em sexo. Entra aí, vai. Vai. Ei, vagabundo. Pro inferno, amigo. Cuidado. Você é aluno do Mestre Tak. Eu vou matar vocês dois. Sempre faço as coisas que não quero. Pareço uma idiota. Muitas pessoas são assim. A vida é assim. Você tem que aprender a viver com isso. É como a sociedade. O que pode fazer a respeito?
É por isso que acho que deve perseguir seus ideais, ser livre como essas gaivotas aqui. As coisas não são tão ruins o tempo todo. Tem sempre o amanhã. Você é otimista. Sou mesmo. Isso é ótimo. Deve ser diferente na China. Com certeza é melhor do que aqui. Vai voltar? É claro. Você não vê a oportunidade aqui. Deve aprender a se adaptar. Ih, onde está meu sapato? Na sua mão. Não, este aqui, o outro pé. Me ajude a achá-lo. Está lá na água. Na água? Pode pegá-lo para mim? Não é preciso pegá-lo de volta. Aprenda a se adaptar. Você acaba se acostumando. Eu não acredito, seu idiota. Uh-oh. Onde estão as minhas chaves? Não consigo encontrar. Teremos que voltar a pé. Elas estão aqui. Você não trancou a porta? Não, não tranquei. Vai, abre a porta. Por que você não trancou? Os carros americanos não têm travas automáticas? Não, este aqui, seu bobo. O que está fazendo? Eu estou aprendendo a dirigir. Depois disso, posso ser o seu motorista. Tá bom. Então eu te deixo dirigir. Eu? Sim. Vai em frente. É sério? É. Legal. Pra dar ré, coloque em ré. Assim você está em dirigir agora. É pra ir pra frente. Coloque em ré, vai. Você está em ré agora, mais devagar. Não tão rápido! Você fica pisando no meu pé. Aqui é o breque. Não tão rápido! Ai, você me chutou! Você ia pisar no meu pé de novo. Toma cuidado. Olha pra frente e pra trás também, entendeu? Olha no espelho. Não tão perto assim, você não pode ver nada. Olha pra frente. Agora muda de faixa. Muda pra direita, idiota. Agora sinaliza. Muda de faixa. Olha pra frente. Vê se relaxa. Não tão relaxado. Você tá indo bem pra um principiante. Hã? Olha pra frente. Droga! A polícia! O que a gente vai fazer? Você não tem carta de motorista. A gente pode ir pra cadeia. É melhor a gente parar. Não! Você tá no meio da rua e você tá dirigindo. Vamos mudar de lugar, então. O quê? Vem. Ai, não solta a direção. Eu vou passar por cima, tá bom? Ai. Vamos, encoste, encoste agora. Está bem. Como eu entrei nessa? Encoste, vamos, encoste. Parem já. Olá, estão policial. Com algum problema? Não. Vocês podem me dizer o que estão fazendo? Nós... acabamos de nos casar. Isso é verdade? Não é, querido. Quem está dirigindo? Eu, é claro. Por favor, poderia me mostrar a sua carta de motorista? Ah, claro. Aqui está, policial. Espera aqui. Acha que vai acabar tudo bem? É claro, pelo menos eu acho. E o que significou aquele beijo? O que é que tem um beijo? Não foi nada de especial. Aqui nos Estados Unidos é normal se beijar para demonstrar que você é amigo de alguém. Ah, tá legal. Eu te multei por dirigir sem cuidado. É, tudo bem. Senhora, se vocês querem fazer sexo, use um sofá da próxima vez. É muito mais seguro, sabíamos? Obrigada, policial. Tenha um bom dia. Obrigada. Muito obrigada. Você levou uma multa? É. Foi um beijo caro. Muito bem, o que está acontecendo aqui? Eu estou tentando preencher esta prescrição para o tio Taki e vocês estão estragando tudo.
Olha aqui, garoto. Este lugar é do nosso mestre. E se você entrou aqui é porque nós deixamos, tá? Ei, por que a luz está acesa? O velho está lá dentro. Achei que tínhamos matado ele. Vamos olhar lá dentro. Saiu já daqui! Você tem algum problema, hein? Sentido. Cai fora! Cai fora! Vamos levá-la de volta pro Johnny. Afaste-se! O ombro dele está deslocado. Precisa do médico. Não, eu posso nós ajudar. Nós precisamos ir lutar. Anne está por aí, em algum lugar. Nós precisamos encontrá-la. Pare o carro. Anne está ali. Ana? Vai embora, não você está bem? Mais. Eu não posso mais calma. Treinar! Calma, isso não é Ana, justo! Calma, você vai ficar bem. Não se preocupe, tudo bem, tudo bem. Ana só deslocou o tornozelo e eu já tratei disso. Ela vai Mestre. Melhorar logo. Tente acalmá-la porque ela Mestre. Não pode Ana. Se mexer, tá bom? Você está bem? Eu estou bem. Ana, tudo bem, não se preocupe. Deixa Vou que eu cuido dela, perna. Você precisa descansar. Ana. Agora descanse um pouco. Ei, você se aproveitou dela, né? Por que disse isso? Oh.
Não fiquem nervosos. Sentem-se. Agora mesmo. Agora sim, mestre. Achou. Droga! Filho da mãe! Pegue! Vagabundo! O nosso mestre está aqui! Ele bateu no seu mestre, agora vai acabar com você! Vem apanhar, se tem coragem! Hey!
Vamos pegar aqueles cretinos agora. Certo. Droga! Policial caído! Eu preciso de reforço! Por que ele está chorando? Não é imigrante legalizado. Está com medo de ser deportado para o México. Então ele tem que fugir imediatamente. Você acaba de chorar, hein? Eu não quero voltar para lá. Como ele pode fugir? Não entende que nós estamos sendo detidos? Temos que esperar aqui. Então vamos esconder. Você prendeu o Johnny? É. Espera um pouco. Vocês não estavam em cinco? Não, senhor. Só quatro. Um deles ainda não chegou. Eu vou contar um segredo para vocês. Eu vou condenar e prender o filho da mãe. Vou acusá-lo de resistir à prisão, destruir propriedade pública, agressão. Mais algumas coisas e por me chutar na cara. Vocês fizeram um bom trabalho. E não se preocupem, vocês estão limpos, agirem em defesa própria. Eu só queria manter vocês aqui para testemunhar em juízo, certo? Acho que ele vai deixar a gente ir. Ótimo, vocês estão livres, a nossa chance. Pode. É quando eu apertar eu gostaria a mão. De agradecer a vocês. Obrigada. Muito obrigado. Mesmo. Muito obrigada. Vai logo! Obrigada. Cuide-se, sargento. Cuide da sua saúde. O rato não pode continuar se escondendo. Ei, eu tenho uma ideia. A sua loja pode contratá-lo e depois de alguns anos ele pode solicitar a imigração. Não, não é bem assim. Por que não? Meu mestre cometeu um erro quando treinou o Johnny. Ele não confia em estrangeiros. E me mataria se soubesse que ensinei Kung Fu para alguns desses caras. Ele se esconde como um ladrão, como se fosse um fugitivo. E você também, se ficar. Acha que vou ficar? Uhum. Não, eu não posso me esconder. Eu tenho que voltar. Mestre. Não me chame assim. Mestre! Se quer ir embora, vai. Não pensa que eu vou te forçar a ficar. Você entendeu tudo errado. Não quer se esconder como eu. Deus permita que nada de ruim aconteça com você. Mestre, o que eu disse foi errado. Eu sei disso. Não fique bravo. Eu sei como se sente. Sei tudo o que você passou. Mestre, vou ficar mais um pouco. Não preciso da sua piedade. Aceitou os estrangeiros. Aprenda com a minha experiência. Assim como Johnny, eles não serão totalmente gratos a você. Mestre! Não quero mais vê-lo outra vez. Qual é o problema, Oscar? Eu precisei de você para pagar a minha fiança e me tirar da cadeia onde você estava. Sinto muito, Johnny. Como conseguiu sair? Com o meu cartão de crédito, seu maldito idiota! Olha só para você. Qual é o seu problema? Você parece um coelhinho assustado. Estamos muito encrencados. Todas as nossas ações despencaram. Estamos quebrados. Pra onde eu posso ir agora? O mundo inteiro me conhece. Você me meteu nessa enrascada, agora você me diz. Podemos ir pra China. Você será um astro. Você vai é pro inferno. Ah.
Obrigado pela passagem de avião. Tem que partir tão cedo. Ainda tem tantos lugares que você não viu. Eu vim pra América pra visitar o meu mestre. Agora meu mestre quer que eu volte. Eu não tenho mais razão pra ficar aqui. Não tem mesmo nenhuma razão pra você ficar? Não me lembro de nenhuma. Bom, pensa um pouco mais. Nenhuma. Ei, por que está perguntando isso? Talvez possa me dar uma razão. Agora não é o momento certo. Quando será o momento? O ônibus vai partir logo. Você não terá mais chance. Ei, eu tenho uma ideia. Se você pensar em alguma coisa, pode me escrever e mandar pelo correio. Pode levar o tempo que quiser e escreva tudo o que tiver em mente. Agora eu tenho que ir. Eu te vejo depois. Agora sei que somos bons amigos e vou te mostrar isso. Até mais. Ei! Tem algum problema? Não, eu tô bem. Me escreve, tá? Mestre! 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 Ele ainda está aqui. Mestre! Meu amor! Vamos pegar nossas coisas e dar fora daqui. Alô? É você mesmo, velho. Nós temos a Ana amarrada. Se você quiser vê-la viva outra vez... O quê? Que foi? Ei, vem cá, escuta esse cara aqui. Não consigo entender o que ele fala. Ei, você. Fala com o velho chinês. Alô? Ei, me dá isso aqui. Fale. Alô, mestre Tak. Estamos com a sua garota amarrada aqui. O meu mestre quer marcar um encontro. Esse cara é muito confuso. Pegue. O quê? Se você quer ver a Ana viva de novo... Isso é piada, seu canalha? Vamos matar a Ana. Olha, não tenho tempo para brincadeira. A Ana está aqui, seu velho idiota. Se você quer mantê-la viva, venha até o prédio NBR. Você entendeu? Hã? É melhor vir, se não quer ver a Ana morrer. Não avise os tiras. Não pode fazer isso, é sequestro. Não desperdice o meu tempo, anote o endereço. Uma caneta, uma caneta. Pode falar, onde? Wilshire Boulevard. 1100. Edifício NRB, Wilshire 1100. Não consegue mesmo pensar numa razão pra ficar? Você é tão cabeça dura. Não percebeu como eu me sinto? Seu idiota. Às vezes vocês homens são tão cegos. Vamos, eu tenho que abrir os seus olhos. Onde é que está meu passaporte? Será que caiu? Thank you.
saiu da frente, saiu! Quem pode dirigir essa coisa? Quem sabe dirigir? Eu preciso de alguém! Eu não sei dirigir essa coisa! Eu não sei dirigir isso! Passaporte, ainda há tempo de pegar o avião. Vai, por favor. May, eu não tenho o dia todo. Carta aqui. É? E o que tá escrito? Eu não sei, é pra você. Ah, então deixa eu ver. Rápido. Tá meio difícil de ler. Ah. Pro meu aluno, Jet Li. O que é isso? Se alguma coisa acontecer comigo, por favor, cuida da Pochilã. A loja é tudo que me restou. Assinado, Shan Hutak. Ah. Oh, meu Deus. Johnny? Eu acho que sim. O que faremos agora? Eu sei lá. Como assim não sabe? Temos que fazer alguma coisa para salvá-lo. Acha que eu não sei disso? Mas eu não tenho a mínima ideia de onde ele está. Ei, o que é isso? Parece um endereço. Edifício NBR. Quê? E o que isso significa? Onde eles estão? Sabe onde fica? Podemos ir até lá? É claro que eu sei onde fica. Então temos que ir. Anda logo. Ai! Para de me puxar, seu idiota. Agora não é hora de brigar. A gente tem que salvar meu mestre. Ai! É, aqui estamos nós. Finalmente. Alunos! Maldição. Vamos ter uma briga boa. Fiquem aqui. Tenha cuidado, tio Tak. Quem derrotar aquele homem e trazê-lo para mim de joelhos será promovido para uma faixa mais alta na minha escola. Quatro. Ataque em quatro. É bacana! Você ensinou Kung Fu pra esses caras? E aí, tá gostando, hein? Tá gostando? Ah, sem essa! 10. Ataque em 10. Mais 10. Ataque.
Ei, vamos pegar esses caras, vamos nessa! Ei, cara, desde quando você virou um cretino? Da próxima vez que me disser que for embora, eu te mato logo! Feliz Natal! Ah, daqui, daqui, pumba! Alunos! Muito bem. Mestre, mestre. Ainda está aqui. Eu li sua carta. Sabia que tinha algo errado. Esse é meu testamento. Era o seu testamento. Esquece. Você não vai morrer. Mestre. Olha. O Johnny é muito esperto. Tomem muito cuidado. Não se preocupa, mestre. Vamos. Vamos! Quer descansar? Nem pensar. Bem-vindos ao jogo da morte. Tomem cuidado, ele é um bom lutador. Não se preocupe, eu posso derrotá-lo sozinho. Você e os outros cuidem da Ana. É melhor a gente não cair nos truques dele. Salve a garota. Uhum. Salvem ela. É isso aí, vamos lá. Larguem a corda! Pega da frente! A gente ficou... Vamos, força! Ele escapou, seus idiotas! Socorro! Mestre, você está bem? Estou! Acabe com ele! Você não é nada. Thank you.
Perigo, alta voltagem. Agora já chega! O que está esperando, seu safado? Acabe logo comigo! Tá bom. Você que sabe. Tome conta desses palhaços. Tudo bem, todo mundo parado. Coloquem as mãos sobre a cabeça. Fiquem parados aí. Baixem-se, é assunto de polícia. Sabe de uma coisa, eu vou sentir saudade. Verdade. Você liga pra claro gente. Que sim. E dá um beijinho. E aí, gatinha, demorou meu beijo. Beleza. Até logo, tio Taki. Puxa, eu pensei que... Tá tudo bem? Obrigado. Jet. Fica com o meu chapéu. Obrigado. Até mais. Até mais. Cuide-se. Tchau. Adeus! Bundões! Desculpa, coroa. Ei, Jet. As pessoas dizem que o Canadá é muito bom. Eu gosto da América, é tão grande. É isso mesmo. Se tivesse tido chance, teria conhecido melhor. Antes de voltar, deveria viajar um pouco. Eu vou sentir saudades, mestre. Ei, não consigo me conformar. Você já é um homem. Por alguma razão, eu tratei como uma criança. Espero que não se importe. É claro que não, mestre.
Ei, a etiqueta do preço ainda tá na sua roupa. Para! Não mexe aí. Eu tenho essa etiqueta aí por uma razão. Eu comprei essa roupa só pra usar hoje. Depois eu vou devolver pra loja. Só da América, entendeu? Nunca retire a etiqueta de preço da sua roupa. Adeus, pessoal. Tchau, mestre. Já chega, já chega, vai. Já chega, já chega. Está na hora de partir. Vamos. Até logo. Vai. Até logo. Vai. Tchau. Ei, você também tem uma etiqueta aqui. Sabe que eu aprendo rápido, não é, mestre? Ah, eu posso ver. Cuide-se, hein? Tchau. Cuide-se. Não esqueça de escrever. Não esqueça, hein? Sim. Diga amém que eu disse adeus. Até logo, mestre. A May tinha uma reunião. Ela disse para você mandar um cartão. Você vai se lembrar? Tudo bem. Tchau. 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 Boa viagem. Boa viagem. Ahá, mentiu pro seu mestre. Disse que não ia embora. O que está fazendo aqui? Eu? Olha, eu não consegui pensar num bom motivo para você ficar, portanto, resolvi ir com você. Entendeu? Você está brincando? É sério. E onde vai ficar? Sua casa? Na minha? É casado? Não. Ah, eu esqueci meu passaporte. Onde é que ele está, hein? Droga! Meu passaporte não tá aqui. O quê? Olha direito! Deixa eu ver. Cadê? Ah, deixa eu ver. Ei! Ei! Olha ali! Mestre! Ei, mestre! Mestre! Cadê? Seu passaporte está aqui! Vou pegar o visto canadense pra você! Te vejo depois! Você tá rindo do quê? Hã? Eu não tenho passaporte, então não posso ir. Você vai viajar sozinha. Tchauzinho. Espero que encontre um bom lugar. Coma isso!望着上升空，一切亦寄予空。路上欲喝一盅，想起好友姓钟。路上尘雾深山远景，此刻似形状，仿佛似我的家。 掠过似风，居马及骤雨中，红桥横越海空，海鸟转叫天空，闪灯的那边花招牌下，不息的人浪总使我眼妒花。 似故事，辗转反复多心事，愿望顿时我意义，不偏不倚不终止。 前不差。